Recanto Som das Águas. Este é o nome do lugar. É top, não é? Recanto Som das Águas. Isso aí, galera. Primeira vez que eu tô vindo aqui. Então tô conhecendo o lugar agora, mas já tô indo embora. Vou falar aqui com o rapaz aqui. Galerinha, eu vou contar pra vocês uma coisa. Eu agora tô pegando gosto pra fazer vídeo assim, ó. Vídeos caipiras. Tops demais, galera. Muito prazer, quem fala com vocês aqui é José Geraldo, do canal De Carona com José. Aqui conhecendo Minas, conhecendo as estradas de Minas, conhecendo as roças, fazendas, montanhas, rios, lagos, cachoeiras. E assim vamos nós aqui para mais um vídeo top demais, saindo aqui da comunidade dos Costas. Já fiz um vídeo aqui, como vocês viram, aqui no outro vídeo, mostrando a Cachoeira dos Costas. E agora vamos nós agora para BR 494, sentido Divinópolis. Então vamos nós lá, fazendo esse vídeo top aqui, passando aqui na comunidade dos Costas. Vou ver se eu consigo mostrar um pouquinho da igreja, de uma igreja muito bonita que tem aqui. Lembrando, galerinha, que nós estamos aqui de frente para o sol, por isso pode ser que a imagem não fique muito bacana e tem muito barulho externo, muitas pedras, muitas coisas fazendo barulho aqui dentro, mas tudo bem, faz parte e vamos nós. Bom, olha aqui na nossa frente uma igreja muito top, que eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de ver. Olha só, quando você estiver procurando no Google, você vai encontrar isso aqui no nosso canal De Carona com José. Aqui, ó, esse lugar muito show de bola que é isso aqui, mas eu quero mostrar aqui de forma diferenciada isso aqui, ó. Olha só, quero mostrar aqui para vocês isso aqui, ó. Olha só, estão vendo? Que bonito que é. Gostaram de ver? Então vamos ver se a gente consegue mostrar aqui uma guaritinha que tem aqui. Vamos dar uma resinha aqui. Olha só, uma guaritinha aqui. Tudo muito show, né? Coisa bem de cidadezinha pequenininha. Olha só. Isso aqui, meus amiguinhos, nós estamos em Divinópolis. Zona rural de Divinópolis, comunidade aqui rural dos Costas, aqui em Divinópolis. Deixa eu mostrar aqui mais isso aqui, ó. Coisa que você não consegue ver se a gente não fizer esse movimento assim com o carro, né? Aí aqui eu faço para que vocês possam ver direitinho, ó. Tá vendo a cruz bacana ali? Então é isso aí. Então agora para casa, né? É isso que fala, né? Vamos para casa agora. A cada passeio uma nova emoção, um novo lugar bonito. E assim vamos nós. De Carona com José é assim. Você nunca para, você sempre está revendo lugares, você está sempre conhecendo lugares interessantes aqui no canal De Carona com José. Olha só, que top esse lugar. Muito top, não é? Que daqui a pouquinho a gente já chega na BR 494 e aí é só alegria, seguir caminho aqui para Divinópolis. Aqui passando pela BR 494, daqui a pouquinho a gente está lá.
Então, galerinha, esse vídeo aqui é exclusivo aqui do passeio na roça. Quando a gente estiver chegando ali, nós vamos encerrar o vídeo logo agora, daqui a pouquinho. E aí nós vamos fazer um vídeo lá na BR, pra gente ir embora para casa do nosso habitáculo natural aqui, que é a BR. Afinal, nosso habitáculo natural é onde a gente gosta de estar, né? Então, se a gente está aqui na estradinha aqui de roça aqui, nós estamos aqui. Então, aqui que a gente gosta. Valeu! Se a gente sai daqui para BR, lá é o nosso habitáculo. Ou seja, qualquer lugar a gente se diverte, né? Então é isso aí, meus amiguinhos. Chegamos aqui ao final de mais um passeio, de mais um vídeo top demais. Muito obrigado a vocês pela presença. Um forte abraço e até os próximos vídeos. Tchau, tchau.